Sei, velho. Mas essa aqui é a principal. Amiga caída. Mas eu tenho que ir. Certo, tem essa missão aqui, replantando as clareiras. Achei, né? Entreguei pra ele, eu acho. As clareiras, uma construção de cada vez. Ajude a coletar no minério Gorlak. Sei lá, eu peguei essa skill nova aqui, que eu nem sei o que é. Peguei triplo. Arco, disparo de arcos espiritual também é acertado. Ah, disparos do arco espiritual também acertam um inimigo próximo. Qual mais que eu peguei? Essa aqui é o que? Cause 25% de dano corpo a corpo e recebe de volta os inimigos. Os agarrem em um inimigo por pulo. Isso aqui. Inimigo tem 70% mais vida e causa 70% mais dano. O dobro. Voado, irmão. Sei lá, já peguei uma boa ação. Já peguei várias coisas aqui. O que é isso aqui? Jardim Tuller. Ainda tá. Vou usar. Tá, pra onde que eu tenho que ir? Vamos pra essa missão aqui, Flight. Eu não lembro qual que é o teletransporte. Meu pai. E aí, Rod, beleza, mano? Tá suave? Como é que você tá, mano? Seja bem-vindo aí, irmãozinho. Tranquilão, mano. E aí? Ali eu já fui. Também já fui. Tinha visto esse game ainda, mano. Esse game aqui é o Ori. Eu zerei um recentemente aí em live. Faz que acho que uma semana. Procura aí, só pra você ver nos VOD antigos. Aí tem o 1. E esse é o 2, lançou esse mês. Jogo de plataforma, né, mano? Mas a arte dele é muito boa. A história. E, mano, eu curto muito o jogo assim, velho. Acho da hora. Já falei que tiozão, eu posso passar aqui. Eu posso nadar aqui.
Peraí. Ai, peixe. O que, que tem aqui? Dinheiro. Filha da puta. Ah, o que que tem aqui? Ah, tem um bagulho ali, ó. Aí, como é que eu faço pra subir ali? Beleza, aqui a gente já pegou o bagulho, sai. Tem mais coisa pra lá. Tem pra cá. Ai, filha da puta. Negócio bem. Matei a filha da mãe. Tem nada aqui, tem nada aqui. Aí, ó. Atrás, mano. Eu já tinha desistido, que é isso, mano. Não, mano, eu vou te falar, esse jogo aqui, ele tem uma dificuldadezinha xarope, mano. Tem uma ideia aqui, eu vou te mostrar um bagulho aqui. Deixa eu ver aqui se tem aqui. Eu não tenho, eu tenho que achar um carinha, tem um carinha que mostra a quantidade de morte. No 1, no 1, eu zerei, sem brincadeira, mano. Eu morri mil e dez vezes, velho, eu morri. Susto, porra. Até que eu já morri algumas já, mano. Beleza? O que eu tenho que fazer aqui? Ali eu nadei, tá? Tem coisa. É, a gente tem que descer, não tem como. Se eu matar esse cara aqui, eu vou matar ele. Tá, só porque eu quero. Não precisava, mas eu vou. Ah, não vou não, cansei. Filha da mãe. Vai, filha da puta, vai. Ah, mas tinha um bagulho pra lá, mano. Pera aí. Aí. Como é que tinha coisa pra pegar aqui, mano? Como que eu pego aqui? Thank you.
Então como é que eu pego aquela parada lá? Tem como pegar aquilo lá não? Outro lá não. Opa! Caralho! Sim, mano, é muito boa, velho. História é caralho, como é que eu vou passar essa porra aqui, velho? Ah, tá, não, lá, beleza. Aqui tinha um bagulho. É ali, eu não sei como ir, não. Precisa de alguma skill de peixe. Dadori, não somos bem-vindos nessa floresta, é domínio dela agora. Domínio dela o quê? É louco, aqui é skill. Floresta silenciosa. Vixe, tu não virou pedra aqui, mano. Se eu pular naquele bagulho ali, eu morro. Entendeu, safado? Ah, não! Que filha da puta. Tô falando? Eita, cara. Coisa pra cá. Se eu fosse pra frente, é a missão que eu tinha que fazer. Mas eu gosto de explorar o bagulho, né, mano? Não tem como, velho. Caralho, tem dos dois lados. Ainda tem pra cá. E pra cá. Ah, não, aí, ó. Show. Chama um teletransporte. Parada aqui depois serve pra. Teletransportar, mano. Vamos ver o que tem pra cá. Pois é, segue. Flor da luz, seu tipo, não é bem-vindo aqui no meu jardim. As árvores mais. Fizeram de você. Ih, o cara tá puto comigo. Agora veja, veja. Meu jardim está praticamente morto. Cortando uma árvore. Pelo menos que você possa trazer a cura para minha última filha.
Ai, tem coisa pra cá, mano. Depois eu volto. Peguei uma missão. E aí, Goiga? Tranquilo? Tudo tranquilo, meu querido, e com você? Eu tenho que pegar aquele pedaço ali. Como eu não sei. Por que que eu paguei pra ele? Tudo ótimo, uma dor de barriga aqui, outra lá. Mano. Falar em dor de barriga. Ah, tá, dá pra subir aqui. Falar em dor de barriga, esses dias eu fiquei mal, mano. Onde tá essa porra dessa pedra? Mano, eu vou te falar, você falou em dor de barriga, eu vou te falar um bagulho. Sou do interior, né, mano? Sou lá de Itaquarituba. Cidadezinha lá no interior de São Paulo. 40 mil habitantes. Tá ligado que cidadezinha assim, né, mano? A galera faz muito remédio caseiro. Meu pai, por exemplo, é um deles. Faz esse remédio lá de raiz, de sei lá o quê. E tem um remédio, mano, que ele faz. Ele, eu lembro até hoje, ele fazia pra dor de barriga. Ele usava uma casca de árvore. Ela lá se chama. Tem esse nome, né? Pode ser que seja outro nome. Aqui. Mas lá era o nome da casca, era teta de cadela. Aí ele pegava essa casca dessa árvore, ele raspava um pouquinho ela assim, e jogava na água quente, orlinha, tá ligado? Aí a água ficava amarelinha, bem clarinha, você tomava. Mano, o bagulho era tiro e queda. Era tiro e queda. Mano, você tomava um copinho daquilo lá, mano, na hora. Eu entrei e comer uma toranja. O que é toranja? Tomar café, viu? O que é toranja? É, tem uma quase junto ali. É isso, mano? Ali, ó. Entendeu? Ai, deu uma égua. Ai, por que eu voltei pra cá? Ligada, aquela é vermelha por dentro, né? Toranja. Ela é vermelha por dentro, tô ligado, tô ligado. Sabia que o nome era toranja, não, mano?
no bagulho. Falou toranja. Meio estranho, né, mano? Aí, a chama a corujinha. Chama a corujinha. Tá vendo ela? Esse jogo é muito bom, ô... Agora eu consigo voar? Hora de encontrar. Ah, eu tenho que encontrar a pena. RT pra planar. Boa, não tinha, não vi a porra do espinho. Ó, beleza, e agora? Faço o que ali, minha filha? Caralho, como é que eu vou subir naquela porra lá? Hã? Oh, cadê minhas outras? Boa, velho. Ah, boa. Hello. Tem o poder de usar flash. Como tá em cima dela aqui. Aí, ó. Como eu sou. Aí, ó. Como eu sou ganancioso no joguinho. Quero dinheiros. Dá uma olhada aqui no mapa. Aí, ó. Tem um bagulhinho ali, velho. Fora, bicho. Caralho, esse maluco não gosta de mim, velho. Que
Não destruo aquela bosta. Puta, que eu preciso de 4 bagulho desse. É, um tá ali. Vou pegar fome. Pega aquela porra lá. Aí, ó. Tem mais um no canto. Deixa eu ver aqui, agora onde está o outro. Tem um lá do outro lado. Foda, velho, controlar a porra. Não posso fazer barulho, né, mano? E é 4, irmão. Ó, oh, cadê o quarto? Como é que eu pego aquilo? Faço ideia. Cai não, filha da puta. Boa. Eu gostei desse 2 aqui, agora foi isso daí, mano. De ter. Ai, caralho, como que eu pego? Ah, dá pra pegar daqui. Ter chefão, tá ligado? Eu achei muito da hora, porque não tinha, né? Boss, né, velho? Ainda mais só resolver a as bagaças. Caralho. Andando livremente pela floresta dela. Viu as pedras, estátuas frias, os viajantes do passado, sem elas são como um testamento de coragem. Você me dá alguma coisa, cara? Posso ter um? Vai.
Eu quebro essa porra. Puta, não consigo sobreviver. Sobreviver não, não consigo ver coisa da minha vida, mano. Que merda. É, mas os boss que tinha lá no 1 era tipo uns pequenininhos, né, mano? Esse aqui tem uns grandão, velho. Oh, no comecinho você já enfrenta um lobo lá. Sai louco, lobo bravo, mano. Gigante. Aí tem um besourão também, gigantão. Tem uns boss bem... Aí, ó, esse lobo aí, ó. Esse lobo aí, eu enfrentei ele no começo. Virou pedra. Tadinho, virou pedra. O ganancioso sou. Que eu vou fazer isso aqui, né, velho? Não sei. Tá nada. Ai, filha da puta. Ah, mano. Graça. Essas partes que irritam uma pessoa. Pra que serve isso? Dá pra subir aqui? Caralho, o bicho é chato, hein, mano. Porque, mas eu tô prevendo que eu vou tomar um sustão. Tá por aqui. Vou dar pau, mano. Relaxa, filhão. Relaxa que nós vamos se trombar ainda. Vem pra cá, tem dinheiro. Tem nada aqui.
Caralho, falei que eu não tá, velho. Filha de uma égua, mano. Cara, eu odeio você. Susto. Esperar paradinho aqui. Não tem nada. Essa árvore aqui, mano. Entendi qual que é essa árvore, não, mas ela tem alguma coisa pra fazer nela aí. Depois eu vou voltar. Se a mãe dela tivesse viva, você ia voltar pra sua mãe. Não, não. Qual é, Joguinho? Faz eu chorar não, mano. Sem skill, sem porra nenhuma. Aqui ainda tá de boa. Aquela arrombada matou a coruja. Sacanagem.
Aí quebrou o game. Aí não dá, né, mano? Pô, eu achei que a luzinha ia reviver a coruja, mano. Só fez desaparecer a florzinha. Ah, tá. King of War. Sou. Na ansiedade ali, esperando que a. Também o sapão também não vai fazer isso. Porra. Slina Skora. Esquilobar. Moinho lá já. Nomo de Esquadra Fogo. Sibano Quase. Ah, vou ter que recuperar as luzes. Dimo, aue cotiva. Disco, va. Beira fua, vazor. Biwa da pada, diwa tosawe. Ewa towa kokada Sorwaza da sor Fozamir Zon Profakor Oki sona fua Vizir. É, vou montar no papel. Tem uma parada pra. Pra reviver ela. E agora eu vou pra onde? O mapa não está disponível aqui. Boa, minhas skills. Não, tá tudo de volta. Tá o arco. Quero o X. E esse aqui que ele recupera a vida, regeneração.
Ah, não. Pera aí. Ah tá, dá pra usar isso aqui ainda. Não, não tem o mapa. Aqui tá disponível o mapa. Olha essa. O espectro está preso nas profundezas do bosque. Olorento, libere-o para... Aí tá, e como é que eu chego nessa porra? Como é que a gente chega lá? Tem um aqui. Outro aqui. Foi um perto, não? Um. Dois. Três. Ué, cadê o quarto? Mais perto de mim é esse cara. Perto que eu tô aqui. Tá. Não deu nada também. Vou tentar quebrar. Acho que o caminho é por aqui, ó. Não. Tá. Ele quer te pegar, filha da mãe. Peguei?
Tato, mano. Beleza. Da esquadrão chegou, Clock enviou o Smog para verificar as profundidades do bosque Bolorento. Mas o portão estava fechado. Ragnox enviou para abri-lo para você. E por que a luz foi perdida lá dentro? Ah, sabia? Luz pequena. Escuro, talvez você consiga encontrá-la. Ela é ágil. Pra quem? Não tem como ver. Caralho, velho. Fica aí então, filha da mãe. Papa, vou morrer pra caralho aqui. Pra cá. Ah, muito difícil, velho. Pra que isso? Caralho, acertou, velho. Como que pode? Mano, né? Tem muito game pela frente ainda. Não tem como.
caralho, velho. Mano. Errar, caralho. Que serve? Mas tá suave. Aqui é onde os olhos da floresta se perderam na noite cega. Vai sempre escura. Cada degradação deixou ainda mais sombria e mais perigosa. Caminho pra cá, pra onde eu provavelmente devo ir. Que porra é essa? Vou não. Que medo, velho. Olha da escuridão. Ai.
Pô, tá aparecendo Hellblade, velho. Aí, como é que eu passo pela parada ali? Tá louco, pai. Ai. Ah, não, velho. Sério, não. Entendi, não. Ah, tem que ficar aqui perto, se eu ficar aqui, ó. Caralho, hein, velho. Ah, eu fiquei. Entendi ali, não. Beleza, peguei um e aí? Boa, garoto. Ah, tá. Okay.
Ah, tá chato o bicho. Vou morrer aqui. É muito desgraça. Ai, filha da puta. Tô falando, velho. Topo da porta. Aqui a porra não. Caralho, não sei como matar aquela bagaça lá. Thank you.
Ah, um mosquito chato. Como é que eu passo lá? Entendeu o bagulho ali, velho? O que, que é pra fazer? Cadê que os autos que eu aqui?
eu tenho que voltar, sei lá. Morre. Caralho! Caralho, é muito chata, velho. Olha, é chata. Sai. Tá, já descobri. Boa, eu tomei um dano ali. Não sabia, foi mal. Boa. Mentira. Porcaria, velho. Tomar no meio do meu cu. Thank you.
entendi, velho. Entendi aquela parada ali também. Caralho, velho. Arrombado. Sair ali. Então não é ali que nós tem que ir. A gente tem que ir pra cá. Já dá puta. Aqui é arrombada de. Como é que eu... Não entendi. Vou pra lá, foda-se. Eu morri. Eu errei. Thank you.
É o filho da puta. Ah não, velho. Saco. Olha essa merda aqui. Foda-se. Falsa, essa aranha chata pra caralho. Como eu vou voltar, não sei. Sei que eu vou. Vou passar agora. Se liga. Caralho, que aranha chata, irmão. Aquela merda lá. Karma. Ah, esse bagulho aqui é chato pra caralho, na moral. Ninguém merece isso aqui não, velho. Vê,
Magan, honey, honey, look some. E na jogo? Ah, na. Vou comprar aqui. Ali não tem porra nenhuma. Essa parada aqui. Aparentemente eu tô perdendo tempo aqui. Embaixo. E como é que eu vou lá? Fala. Putz, grila. O que é essa parada aqui? O bagulho é por aqui, né? Tem como não. Caralho, velho, como ela consegue apertar tão bem, né, velho? Demorei uma cota pra passar essa merda, velho.
Caralho, velho. Oh, na moral, não é? Vou arrebentar essa porra, velho. Na moral, velho. Caralho. Ah, louco, agora fuzilei. Vá pro raio que parto. Ali tem ali. Deve ter ali no fundo, velho. Essa bosta aí, tchau. Ó, oh, quero o mapa. Quero nem tá mais aqui. Eu já fui. Nem vejo o que eu peguei ali. Putz,
espiritual. Cadê? Resiliência. Fazer garra. Voltei pro mesmo lugar, pô. Que porra faz isso? Teve uma nova habilidade, segure LT para vinculá-la. Crie uma aura de luz que causa dano. Interessante.
Agora acho que dá pra voltar aqui, né, mano? Ai, como é que eu destruo essa merda, velho? Aco, cara. Thank you.
pegar aqui. Opa. Danozinho ali. Já tem que colar lá naquela merda. Ai, que puta porra.
Tô suave. Amanhã nós passa essa parada. E o bagulho ficou muito louco. Aumenta a interface. Aumenta a interface? Botão. Desenhando 2 hacks. Face. Som do game. Não, o som do game tá alto, eu só não ouço uns passos mesmo. Doeira, às vezes eu tenho uns passos que não vai, mano. O mesmo cara tá na minha frente, aí do nada eu ouço uma opação. Goiaba, valeu aí pelo raidzinho, pelo hostzinho, mano. Tamo junto, velho. Galera do Goiaba, sejam todos muito bem-vindos à livezinha. É nóis. Obrigadão mesmo, mano. Eu aí, Goiaba, é nóis. Galera, a live tá meio travada pra vocês, né? Captura de... Uma bosta. Valeu mesmo, Goiaba. Como é que você tá, meu querido? Eu tava jogando o quê, mano? Uma bosta, travada a live, velho. Isso é o que mais me desanima de fazer live do PUBG Lite, tá ligado? E tipo, o meu PC não fica travando tanto. Tranquilo, eu tava jogando Ori 2. Ori 2? Esse jogo é do quê, mano? Desculpa a ignorância, velho. Plataforma muito bom. Pode crer, mano. Aí sim, velho. Foi boa a livezinha? Como é que tá a quarentena aí onde você mora?